elétrica para quem tem a Fazer 250. Eu comprei ela agora, minha nova aquisição, modelo 2008, e ela estava parada há muito tempo na casa da pessoa, há cerca de 6 meses parado, tá? Então, o que aconteceu? É lógico, a bateria está descarregada, além de várias coisas também, não estava girando a chave, muita coisa emperrada mesmo, falta de uso. Qual foi a grande dificuldade? Para eu poder acessar a bateria, eu tinha que abrir. O compartimento é fácil. O compartimento é fácil. Nossa, as crianças estão com tudo aqui. Você só girar aqui a chave, encaixa mesmo a chave da ignição aqui, e ela abre esse mecanismo aqui, ó. Tá vendo? É um, se fosse um novo mecanismo de porta. E ele puxa. É super leve. Esse cabo preto aqui. Ele vai lá atrás. Eu tô girando a chave. E o mecanismo tá puxando. Beleza? Só que tá muito cheio de terra. Não tava girando de jeito nenhum. O que eu tive que fazer? O banco tava nela, lógico. Eu tirei esses parafusos que prendem a carenagem. Tá? Com exceção, lógico, dessa última aqui. Então eu não consegui arrancar toda a carenagem, né? Mas eu consegui afastar. Tinha um parafuso aqui maior, eu consegui afastar. Com isso, o banco, que fica assim, deu uma cedida. Vocês podem acompanhar, ó, que esse pino aqui, ele entra aqui dentro. E depois que ele encaixa, abaixa, aquele pino vai pra frente e entra aqui dentro, beleza? E aí só girando a chave que ela abre. Se você não tem a chave, perdão, se você não tá conseguindo abrir, né? Ter a chave você tem, né? Se você não está conseguindo abrir por conta de ferrugem ou por emperrou de algum motivo, o único jeito para você abrir é o seguinte, ó, vai estar lá encaixado, tá? Você vai ter que abrir um pouco esse banco, forçar um pouquinho, pega uma lanterna, coloca aqui encaixada e você vai ter um mínimo de visão para quê? Para que você veja, deixa eu tirar o banco para você poder ver melhor aqui, para que você veja, vou tirar tudo. Veja que o banco tá aqui encaixado, tá? Deixa eu tirar ele. O banco, na situação hipotética, vai ter encaixado aqui. Aquele pino vai ter entrado por esse buraco aqui. E emperrado, né? Entrado aqui por dentro e travado. Você vai ter que catar uma... Eu peguei, ó, uma barrinha de ferro. Essa aqui é mesmo de tirar vela, mas é uma barrinha, ó. Que tem mais ou menos... uns 20 centímetros, talvez até menos. Eu coloquei bem por baixo aqui desse único espacinho que deu, encaixei, ela foi, pegou aqui, aí eu dei uma marteladinha, tá bem emperrado também, deu uma marteladinha, ela foi pra dentro, tá, ela empurrou pra dentro e soltou o banco, então... Só dessa forma que eu consegui para poder soltar o banco, beleza? Dando essa batidinha. Ou se você conseguir do outro lado, se você não tiver acesso, se você conseguir do outro lado, só assim.